Tá todo mundo ali. Vou tentar traçar um paralelo aqui. Minha cabeça ela voa nessas entrevistas. É. Pra xereca, gelo e pra. Que passa? É. Ou não fica assado assim, né? Vamos pensar. Pra xereca, gelo, pra. O tempo. Não tem. Tem que esperar. É. Mano, realmente, assim, depois que eu machuquei meu. Eu fiquei assim, tipo, meses sem transar. Fiquei. Não conseguia. Dar... Mas você machucou atendendo ou machucou no filme? Dando no filme, na no vida, filme. Tudo junto. Fui emendando uma coisa na outra ali, ó. Já foi. Era. Quando viu as pregas, já tinha ido. Lesão anal? É. Tipo assim, eu fui gravar um filme com um gringo. E aí ele comeu meu jeito, tá ligado? Daí teve uma encavalada que ele deu que eu senti. Pô, o bagulho. Gringo relaxado. E aí eu peguei nem um empurrão nele, pá. Ai. Aí depois disso eu fui gravar uma outra cena e eu tava ardendo de. Sim, tanto dar já. Claro. E eu falei, nossa, vou dar o até que Felipe Costa essa cena. Ele briga comigo até hoje, porque ele não comeu a queria comer minha queria comer. E aí, só que eu falei, mano, não vou aguentar. Na hora que ele enfiou, deu um chute nele, falei, mano, vai rolar, vai ter que ser anal. Daí ele foi comer. Papai, foi a cena inteira. No dia seguinte, eu fui dar pra outra pessoa, esquece, não conseguia mais. Nem. Duas semanas depois, eu fui pras brasileirinhas e tava ardendo, eu tive que ficar passando pomada e tal. Qual que é a sensação? De ardência, de ficar quente, fica inchado, o que que eu dói? O cu, não, não fica inchado, fica tipo meio que ardendo, mas dói. Tipo, uma hemorroida, sim, uma hemorroida eterna. Não sei, nunca tive hemorroida, mas... Ah, dói, hemorroida dói. Mas assim, as pregas voltam ou não? Não sei dizer. É. Eu acho que depois do tempo volta, porque tipo, sei lá, dói do mesmo jeito quando eu vou... fazer de novo, tá ligado? Tipo, fiquei um tempão sem fazer anal. Aí eu vou fazer de novo, é difícil do mesmo jeito, tá ligado? Ah. Aí até largar, tal, acostumar. Precisa de uma... O cu é um Wolverine que regenera, né? Ah.